galera que acompanha aí o canal do Louco Marombeiro. Estamos aqui no Salão Lima, um salão que me deixa bonito, ó, com a de cabelo. Um lugar que eu estudei para botar meu cabelo. Meu patrocinador aqui de muito tempo, André Lima! E aí, irmão? Jogador, viu? Mostra ele aqui pra vocês. E tem você também, viu? A galera aqui, ó. Clientela aqui, tudo esperando. Eu sem máscara. E ó, quem não conhece, ó, André, ele é um poeteiro. Não, mas poeta, rapaz. Também é entretenimento, é musculação, é alimentação, e é saúde, e tudo. É tudo aqui, é informações. Música, informações. E vamos saber de André quais as novidades que ele tem aqui, para os versos que ele tem, e mostrar o que ele tem de novidade aqui pra gente. Aí galera, estamos aqui no Salão Lima, e vou perguntar aqui à clientela, por que vocês vêm cortar aqui no Salão Lima? Porque ele é o melhor de toda a cidade. Melhor cabeleireiro. Né, André? Aí, ó. Arrasa no cabelo do meu filho. Olha o André aí conquistando a galera. Olha como ele ficou alegre. Ficou alegre, André? Mas, Lúcia, é verdade que André é o melhor cabeleireiro? É, sim. Aprovado. Tem certeza? Sim. Eu quero saber se é verdade agora. É verdade mesmo, primo? Primeiro, é. É mentira, todo mundo combinado. Galera, ó. Combinado não. O André tá com ciúme ali. Ciúme não, tá tendo. Tá achando que eu tô combinando com a galera, mas não. O cara é bom mesmo. Senta. Hã? E André, finalizou aí o cabelo? O cabelo do menino tá pronto, viu? Temos aí o corte aí social, já tem arrumado, né? Ele tá pronto, né? Tá legal, mano. Faz assim, ó, legal pra ele, tá ficar a câmera aqui, ó. Mais um trabalho aí realizado com sucesso. André, além de cabeleireiro, você tem informação, né? Hã? Além de cabeleireiro, você é informação, né? Rapaz, além de cabeleireiro, é poeta, compositor. Então aí, né? Se você é candidato aí, quer fazer seu jingle, pode me procurar, que a gente faz de primeira qualidade para você estar se divulgando aí nessa política. É isso aí, né, gente? Ó, o Dia dos Pais está se aproximando. Então eu vou aproveitar aqui e já fazer uma poesia, né? Em homenagem a todos os pais, Floresta, região. Aos pais que esse vídeo é alcançar. E a poesia dele é o seguinte: ser pai não é nada fácil, falo ser pai verdadeiro. Não é simplesmente dar um montão de dinheiro. Tem que dar atenção, carinho, educação, tem que ser de primeiro. Tem filho que simplesmente não vai respeitar. Talvez muitas vezes já tenha feito você chorar. É filho sem coração. Mas eu sei que não foi a educação que você deixa faltar. Ser pai não é nada fácil, é maior satisfação ao poder abraçar o filho, beijar, dar um aperto de mão e dizer bem baixinho: eu sou o seu papaizinho, te amo de coração. Depois que somos pais, nunca mais deixamos de ser. Continuamos sendo pais mesmo depois que morrer. É uma bênção do Senhor, foi ele que nos consagrou, só temos a agradecer. Por isso quero parabenizar aos pais que aqui me ouvem e a todos aqueles que um dia me ouvir, seja pai exemplar, dedicado e muito mais. E aqui já deixo essa homenagem a todos vocês e feliz Dia dos Pais.
Isso aí foi uma poesia, né? Aí pro canal do Lobo Marombeiro. Pois é, galera, aqui que segue o canal do Lobo Marombeiro, filmando aqui com minha câmera gigante. Você é o cara, André. Você é o cara que você sabe que eu sou seu fã. E você é um cara inteligente. E aí tem que mostrar você para o mundo. O mundo precisa te conhecer. As emissoras do televisão precisam te conhecer. Você não pode ficar escondido por trás de uma tesoura, não. É isso aí, galera. O André, o poeteiro florestano. Aí, galera, estamos aqui com Valquíria. Valquíria Pereira. Pereira, ó. Descobri mais um talento em floresta. Aí eu faço assim. Uma morta, você vê que é quem sabe faz ao vivo, né? Ué. E falta eu sinto de um bem. E falta me faz um xodó. Mas como eu não tenho ninguém, eu levo a vida assim tão só. Gravando aí com Valquíria Pereira, essa nova talenta aqui, escondida aqui em floresta, e vamos aguardar aí como será ela cantando e vamos ouvir a voz dela com mais qualidade. Verdade, verdade, verdade. Tchau, gente. Tchau.